Raquel Lacerda da Sua Casa Digital. E hoje está aqui Leblon, Carlos Góes, prédio centro de terreno, 172 metros, 3 suítes, 2 vagas de garagem. Gente, o apartamento foi completamente reformado há 5 anos. Obra por um arquiteto. É claro, vocês vão ver a qualidade da obra. E porteira fechada, como muitos de vocês gostam. Então, meu povo, vambora pro vídeo. E aqui, gente, entrada do apartamento. Mas antes de apresentar Rambo. Rambo é uma coisa linda, não está na porteira fechada. Titia tá apaixonada por Rambinho. Rambinho é doce. Vou deixar Rambinho aqui e vou apresentar para vocês. Entrada do apartamento. Olha que bacana. Ele fez os ripados, tá vendo? E entre os ripados está todo em espelho. Então, como essa parte toda aqui tá toda revestida, fica super uniforme o apartamento. Então, a entrada tá aqui. A sala é excelente. Olha o tamanho desse sofá, todo em couro, tá vendo? Um sofá muito grande mesmo. Ele preparou a casa de acordo, né, com o perfil dos proprietários. E, gente, que modernidade. A gente está falando de 5 anos apenas de reforma. Mas trouxe elementos que hoje estão colocando, eles já colocaram há 5 anos atrás, ok? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Um estar bem grande, bem confortável. A casa é toda em iluminação indireta. Todo com sistema de som, tá? Com som ambiente em todos os... Né, lavabo, cozinha, sala. Tudo com som ambiente, até na varanda. E temos uma varanda. Ó, Cristo Redentor bem aqui. E dos quartos, uma surpresa. Em todos os... Né, dos 2 quartos de trás, você tem a vista dos 2 irmãos. Já vou mostrar. Tô falando isso, sabe pra quê? Você fica até o final do vídeo. E a gente tem essa varanda super confortável. Ele trouxe a peroba também. É tudo em peroba rosa, tá, gente? A madeira da casa. Tá toda uniforme. Tem a madeira, ela segue no apartamento inteiro. E aí a gente chega aqui, ó. Olha o tamanho dessa mesa de jantar. Enorme, tá vendo? Ela foi fabricada, tá? Pra esse projeto aqui. Olha o tamanhão dessa mesa. E a gente tá falando de cadeiras grandes, tá? Com braços. E aí tem esse canto aqui que ele fez, né, de café. E aqui, meu povo, a gente chega nesse mármore escandaloso, tá? Isso aqui não é, é a cozinha gourmet, ok? Aqui a gente toca e o exaustor sobe, né? É uma coifa embutida para dar suporte aqui a todo esse fogão, que é um fogão de indução, certo? Tem a pia que atende também esse fogão, que é essa parte gourmet da cozinha. Aqui, ó, a gente tem a torre quente, tá vendo? Com os fornos. E olha essa ilha enorme que vem pra dar suporte, né? A parte realmente, olha, de fogão a gás que tá aqui. Então tem outro forno aqui, mais o cooktop, né, a gás. E armários da Roma Mobile pra tudo quanto é lado. Então pensa que você tem armário em todos... Tudo dele tá aproveitado com armários. Não tem um espaço perdido nesse apartamento. Lava-louça de 14 serviços e olha que legal. Conseguiram fazer uma dispensa aqui. Então sobra armário, né? Porque você tem um lugar aqui bacana pra dispensa que cabe também eletrodomésticos. E aí você vem pra cá e é porta de armário pra todos os lados, certo? E aqui, ó, área de serviço. A área, ela comunga com a cozinha, ela participa da cozinha se você quiser. Se você não quiser, tem o fechamento todo em vidro, você puxa e aí você isola a área de serviço, ok? E aqui da área, ó, 2 irmãos posicionados bem aqui, ó. Então, tanto aqui a parte de cozinha quanto as duas últimas suítes, você tem a vista dos 2 irmãos. Adoro essa vista. Às vezes eu brinco, dizendo, dependendo da posição do apartamento, tem um irmão só, mas aqui tem os 2 de verdade. E agora eu vou mostrar pra vocês o lavabo e a parte íntima, vamos? E aqui, gente, o lavabo. Olha isso, a pia também em peroba, tá? Olha que charme essa pia, tá vendo? Então, fez o lavabo aqui e o que é bacana é que eles se preocuparam, tem uma película muito boa aqui nesse vidro que traz a privacidade necessária pro lavabo, tá vendo? E mantém ainda essa bossa, essa coisa toda dessa mistura de vidro com madeira, que eu achei fantástico. E aqui a gente chega na área íntima, né?
E olhando assim, ó, quando você tem a visão da sala, você não imagina que aqui você tem, na verdade, a porta da suíte principal. Esse apartamento, originalmente, eram 4 quartos, tá? Mas na reforma, que eu achei incrível, eles trocaram os 4 quartos por 3 suítes. Com isso, eles ampliaram a suíte, certo? E aí, ó, chega pra trás, Arthur. Conseguiram encaixar um closet aqui, ó. Maravilhoso, tá? Bem espaçoso. Conseguiram fazer aqui uma estação de trabalho, tá vendo? A gente tem um home office aqui, certo? E você ainda tem mais portas. Além de ter os armários aqui do home office, você também tem mais portas de armário pra cá. E como eles ampliaram, a suíte ficou com 2 janelões. E o que é bacana é que ele colocou as persianas, né? Tanto a que faz o efeito de blackout, né? Quanto a de dentro, tá toda na automação, toda no controle remoto. Então, te traz a tranquilidade e te dá o conforto. E como o apartamento, você tem uma privacidade bacana e ele tem uma ventilação muito boa, porque é um lâmina, então você pega uma ventilação bem cruzada aqui nele, você fica com o apartamento o dia inteiro aberto e olha, gente, sem barulho, tá? E aí, olha o que um bom arquiteto faz, né? Você consegue colocar num apartamento de 172 metros um banheiro duplo. Então você tem um banheiro aqui, senhor e senhora. Maitê, esbarrou na luz. Eles conseguiram botar os banheiros, né, senhor e senhora. Então são 2 banheiros de fato com chuveirões, que um da mulher e o outro do marido aqui. Cuba dupla também. E agora a gente vai para as suítes lá de trás. E aí vou fazer a questão de mostrar esse corredor para vocês. Primeiro que a gente tem uma rouparia ótima aqui, tá vendo? Super discreta, ela tá fazendo parte da parede, você nem percebe ela. Por que que eu quero mostrar o corredor? Porque normalmente nesses apartamentos lâminas, você acaba que fica com aquele corredor sem fim, rumo ao infinito, e escuro. Como ele é um prédio centro de terreno, possibilitou ter essa janela. Então traz toda essa luz pro corredor, o que é um baita diferencial, tá, gente? Isso é muito importante. São detalhes que, para quem tá comprando apartamento, para quem tá buscando imóvel, isso faz toda a diferença. E aí a gente segue por aqui, vai à tua. E vou entrar aqui na segunda suíte. Suíte boa, vou fechar a porta aqui, ó, porque o banheiro tá bem aqui atrás. Adorei o detalhe do banheiro. Antes do Arthur mostrar o banheiro, eu vou mostrar pra vocês. Tem iluminação de degrau aqui, tá vendo? Então, isso é sensacional pra de noite, você não tropeçar, enfim. Além de dar um charme de iluminação, que iluminação é sempre iluminação, você também, né, isso ajuda muito nessa questão de segurança. Agora sim, mostra, Arthur. Aí vou fazer uma coisa que o proprietário fez comigo. Ele me pediu para eu sentar aqui, para eu ter ideia de como é acordar com 2 irmãos aqui na frente, olha. Realmente, gente, da cama, você tem essa vista toda ali para os 2 irmãos. Ah, uma coisa importante. A marcenaria, ó, paredão de marcenaria, marcenaria de qualidade, tá impecável, super cuidada. Eles são muito cuidadosos, a casa tá realmente, gente, cuidada, impecável. Não tenho o que falar sobre a manutenção desse apartamento. E aqui vou entrar na terceira suíte. Parede de armários, tá vendo? E aí, as pessoas geralmente perguntam o motivo, mas por que tá vendendo um apartamento desse tão maravilhoso? O proprietário é de São Paulo e quer retornar para São Paulo. Então não faz sentido manter um apartamento desse de Leblon aqui, né? E aí eles fizeram, como a menina foi embora, né? Ganhou asas. Ele colocou aqui um sofá, mas cabe perfeitamente aqui uma cama de casal e até uma queen, tá, gente? O quarto foi projetado para isso. E aí a gente entra nesse banheiro, que eu adorei esse banheiro. Vou entrar no banheiro junto com o Arthur, que geralmente eu falo, mostra a cor. Mas o banheiro ficou muito bom. Continua no mármore, tá vendo? Tá com pisco, é cuba esculpida. O box é muito espaçoso, um box grande. Ventilação natural, uma janela grande aqui, então tem uma persiana por uma questão de privacidade, embora o outro prédio esteja muito longe, mas você tem esse janelão aqui no box. Faz toda uma diferença. E aí, eu vou dizer pra vocês, os toalheiros são todos elétricos, o apartamento
Tudo isso fica, ok? Então são eletrodomésticos de primeiríssima qualidade, os móveis estão perfeitos, tem nada para fazer no apartamento. Não vou nem comentar sobre essa madeira, claro que vou. Foi só um... Porque a madeira ela é linda, é num tom mel, é uma madeira bacana, é uma madeira cara. A montagem dela, colocar um piso desse de madeira alinhado no apartamento inteiro como ele tá, não é uma tarefa fácil. Você precisa de bons profissionais para fazer a execução desse tipo de obra. E agora, vou esperar vocês lá na sala, lá na varanda, para super me despedir. E é isso, gente. Recapitulando, 172 metros, 3 suítes, 2 vagas de garagem, um apartamento com varanda no prédio centro de terreno, reformado e porteira fechada. E sem comentar, né, que é Carlos Góes, uma das principais ruas do Leblon. E o que é bacana aqui, eu comentei no início do vídeo, além de você ter o Cristo, você tem um afastamento bacana. E quando você olha, como é um andar alto, você olha aqui de cima, você vê esse cinturão verde todo aqui embaixo. Então tem toda uma bossa esse prédio, tem um recuo bacana da rua. E por isso também traz essa privacidade, não tá um prédio tão colado, né? Porque as caixas de rua aqui da Zona Sul, elas são pequenas. Então, por isso, tem muita proximidade dos prédios. Mas quando você tem um prédio com esse recuo, aí sim você tem um respiro. E como tem, ele é andar alto, então você tem realmente uma vista mais livre, mais ampla. Ando muito romântica nos últimos tempos, né? É isso. Então, gente, eu quero super agradecer você que ficou até agora, pedir que se inscreva nesse canal. Deixa o seu like. Seu like é muito importante para mim. Gente, se vocês soubessem o quanto vocês me ajudam, só vocês têm que fazer esse canal crescer. Então, preciso da ajuda de vocês. Deixa o like, comenta aqui embaixo, compartilha com os amigos. E como sempre, para sempre, o meu melhor. Muito obrigada e vambora pro próximo.